Olá, aventureiros digitais! Sejam novamente muito bem-vindos ao canal E-GameCast! Hoje, o Treasury Crystal Cove, também conhecido como Euphonia Challenger, é um evento especial recorrente que ocorre de uma a três vezes por ano e dura algumas semanas. Durante este evento, os jogadores podem acessar uma ilha pirata, matar piratas, coletar dobrões, pedras preciosas e fragmentos de dragão, e trocá-los por itens especiais. Você pode chegar a esta área da instância pública através do NPC Sailor Kalatin, encontrado nas docas no extremo norte do porto, diretamente em frente à entrada de Arachnofobia. Observe, no entanto, que Sailor Kalatin está lá apenas enquanto o evento durar. Este evento consiste basicamente em três partes. Execute a parte selvagem para coletar bússolas, que são o que seu personagem precisa para entrar na parte do desafio. Durante esta parte, você também irá coletar dobrões, ouro, prata e cobre, que podem ser usados para comprar, atualizar itens básicos, que incluem chapéus, que tornam a coleta das moedas mais rápidas, e podem ser atualizados para ajudar no desafio. Dobrões também podem ser trocados por outras recompensas, incluindo bússolas, se você tiver muitas moedas e não tiver tempo para farmar mais bússolas. Durante esta parte, a maioria dos spawns serão dimensionados para o seu nível. No entanto, spawns raros com nomes vermelhos sempre serão de nível mais alto e podem aparecer de maneira aleatória. Você também será ocasionalmente recompensado com mapas de tesouros perdidos. Clique neles, um de cada vez, e siga a seta em seu mapa para encontrar o baú adequado ao seu nível. Execute o desafio em si. Entrar na caverna onde você deve guiar os kobolds até os cristais. Este desafio dá joias roubadas como recompensa. Esteja ciente de que as gemas vêm em níveis baseados em nível e dependendo do nível em que o desafio é executado, portanto, apenas personagens de alto nível receberão as gemas roubadas de nível mais alto. Troque gemas roubadas por itens nomeados. Esta é a parte da recompensa e pode exigir que você troque gemas roubadas de nível superior por outras de nível inferior. A maioria dos itens é vinculada à conta, mas alguns são vinculados ao personagem. Deserto do Smuggle Rest. Esta ilha agora é habitada por muitos tipos de piratas que ressurgem de acordo com o nível dos jogadores na área quando eles aparecem. Causar dano a qualquer pirata, independente do CR, oferece uma chance de queda de um item após a sua morte. Cada pirata morto tem a chance de dropar dobrões, mapas do tesouro nomeados, bússolas do tesouro, grog do pirata, renome da guilda, joias roubadas, somente capitães e tripulantes com nomes vermelhos raros. Quando o mapa do tesouro nomeado é encontrado, cada membro do grupo receberá uma cópia idêntica. Usar o mapa concederá uma missão que revela um baú no mapa. Cada mapa nomeado é uma missão específica com local específico. Se você já tem uma missão específica ativa, não leia outro mapa com o mesmo nome até coletar o baú atual. Se você tiver vários mapas com o mesmo nome, pode ir até aquele baú, coletá-lo, ler a próxima cópia daquele, coletar novamente e repetir para quaisquer outras cópias deste mesmo mapa. Abrir um baú nomeado atrairá o agro de alguns dos monstros da área. O desafio. Cada jogador precisará de um Treasury Compass para entrar no desafio Crystal Cove. Depois de fazer isso, você recebe um buff e sua barra de 6 minutos, onde pode entrar no desafio. Se você não coletou pelo menos um Treasury Compass ao matar monstros, você pode comprar um na DDO Store ou trocá-lo por um na Euphonia Better Box. Observe que algumas esmeraldas ou diamantes roubados serão trocados por dobrões suficientes para comprar a bússola. Existem dificuldades que vão até 37. O máximo de pessoas permitidas por instância em um grupo normal é de 6 jogadores. Instâncias de nível superior recompensarão mais fragmentos, até 50% de bônus de fragmento de dragão verde por jogar 5 níveis acima do jogador mais alto. Enquanto entrar em uma instância abaixo do nível do jogador resultará em uma penalidade para fragmentos e XP.
mesmo que seja apenas um nível acima, o contrário do que ocorre nas masmorras. Se o personagem estiver 5 níveis ou mais acima do nível da instância, nenhum fragmento, XP ou gemas serão recompensados. Mesmo que um grupo ou jogador de nível superior tenha deixado a instância, a penalidade nessa instância será mantida. Se você raidar com pessoas 5 níveis acima de você, você não receberá nenhum fragmento, ao contrário do que diz no relatório XP. A União Cobalt lhe dirá depois que você terminar a raid. As penalidades de experiência de nível de poder se aplicam a Crystal Cove, então qualquer jogador 4 níveis abaixo do membro do grupo de nível mais alto receberá menos 50% de XP. Por exemplo, você poderia executar o Crystal Cove no nível de instância 25 com um grupo de 5 personagens de nível 20 e um personagem de nível 16 e todos os outros receberiam um bônus máximo de Dragon Shard, mais 50%. Se o nível 16 fosse substituído por um nível 15, este personagem receberia gemas e XP, mas não os fragmentos de dragão verde. Colecionáveis. Os itens a seguir podem ser coletados enquanto vagam pelo Smuggle Rest, ou no desafio Crystal Cove. Você pode então trocá-los por pilhagens do tesouro de Crystal Cove. Todas as gemas, dobrões, peças do mapa são vinculados à conta. Os mapas do tesouro nomeado e bússolas do tesouro vinculam-se ao personagem. A criação, aprimoramento, usa a mesma interface de troca usada no mapa Endless Night Festival e na criação de Caldeirão de Sorakatra, colocando a quantidade solicitada de itens colecionáveis e itens básicos para atualizar na interface de troca, escolhendo a receita desejada da lista e escolhendo o comércio. Fontes alternativas para bússolas e dobrões. A maneira mais rápida de obter dobrões é matar monstros de nível em Crystal Cove e trocar as gemas por dobrões. No entanto, existem outras maneiras de procurar o Pirate Grog e fazer a missão no porto com muitas criaturas humanoides, como Duck, Agot, A Secret, Cobalt Assault e etc. A missão Butter Pet é uma boa escolha tanto para casters quanto para minis, com a média de 100 kobolds em grupos de 4 e 8 e podendo ser percorrida em menos de 5 minutos, ganha-se cerca de 30 a 50 peças do mapa por execução, média de 350 peças de mapa. Cobalt Assault também funciona bem. Após os primeiros 100 kobolds, a taxa de spawn parece cair abruptamente, 60 a 75 peças de mapa por corrida, em média de 15 minutos por execução. The Tear of Drakan, 217 mortes, 17 minutos, 60 a 100 peças de mapa. Cobalt Island Challenge, mate os kobolds na ilha que obtém as peças necessárias para o desafio e os itens para o Crystal Cove. O item Pirate's Grog, que possibilita todo esse aumento de loot nas fontes alternativas, pode ser comprado na Euphonia Better Box ou na DDO Story e ser negociado livremente. Então, provavelmente na Action House também. Então é isso, gente. Esse foi como funciona o evento Treasure Crystal Cove. Falamos sobre o que é e quais períodos ocorre no evento, o que se farma no evento e onde e com quem se troca os itens do mesmo. Espero que este conteúdo rápido os ajude quando acontecer o próximo. Era só isso nesse vídeo. Um muito obrigado a todos que viram até aqui e valeu!